É isso aí, galera. E tome lenha na fogueira. O que está acontecendo aí nessa situação entre Real Madrid e Benfica, né? É, Envolvendo aí o caso de racismo, né? Contra o Vinícius Júnior, tem repercutido muito na mídia aí. E para acabar de completar uma fala, né? Em entrevista aí, o técnico Felipe Luiz aparentemente não caiu muito bem e muitas pessoas têm criticado aí. E uma situação bem complicada que surgiu, né? Foi um vídeo aí da divulgação de uma camisa do Benfica, em que um jogador aparentemente entra em um ambiente lá, pega a camisa e isso não caiu bem na mídia. E o que muita gente está falando aí é que a fala do Felipe Luiz não foi muito bem colocada.